meus amigos pescadores, e aí, tudo bem com vocês? Tudo certo? Simbora dar aquela pescada. Hoje nós estamos aqui no Rio Samambaia. Rio Samambaia é aquele que deságua lá no Bahia, aquele que passa na frente de casa. E nós estamos aqui para aquela pescaria super, super esportiva, da hora. Tô com a esposa hoje, né, amor? Hoje é, trouxe a esposa, a Ângela. E nós vamos pescar junto aí. Nós viemos atrás das temidas piranhas pra fazer aquele caldo gostoso em casa. Se pegar umas maiores também, a gente vai guardar pra fazer aquele frito. Beleza? Pescaria então hoje no Rio Samambaia. Pescar com um filézinho de traíra. Cortei as tirinhas. Acompanha com nós. Vamos embora pescar. Aqui, meus amigos, o filézinho de traíra fica assim no anzol, ó. Fica parecendo um camarãozinho. Vamos ver se as piranhonas tá por aí. Aí, ó, já saiu a primeira. Aqui, meus amigos, aí, ó, primeira piranha do Rio Samambaia. Vamos embora. Ainda vamos guardar para um caldo essas piranhas aqui. Se tiver grandona, vai pro frito. Vamos embora. Olha lá, tá na agulha. Mais uma. Parece que é maior. Opa, é grandona, gente. Olha o tamanho da piranha. Nossa, parece um pacu. Nossa, que piranha bonita. Uia. Gente do céu, olha que beleza. Tira uma foto, amor. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui na câmera. Daqui a pouco ela vai pegar a foto. Olha, gente, parece um pacu. Olha o tamanho da piranha do Rio Samambaia. Olha aqui pra vocês verem, gente. Essa vai ser um fritão, ó. Olha que beleza. Vou mostrar pra vocês verem o tamanho do palmo da minha mão, gente. Ó, um palmo da minha mão, ó. Olha aqui na frente do peixe, ó. Fazia tempo que eu não vi uma piranha desse tamanho. Só no Pantanal que eu vi piranha desse tamanho, viu? Olha pra vocês verem. Tira uma foto pra nós, amor. Aí, mais uma. Vamos embora. Essa aqui vai pro frito. Essa aqui vai lá pro seu Arlindo Doço. O pai da minha esposa. Fritar pro velho. Nossa, amor, que piranha bonita. Oi, amor, que chapa. Putz. Esse Rio Samambaia aqui nunca nega fogo. A gente, quando vem pescar aqui no Rio Samambaia, geralmente nós vem atrás das piranhas, que aqui pega umas grandonas. Mas hoje eu tô impressionado, hein. Fazia tempo que eu não vi uma piranha desse tamanho, viu, gente. Fazia tempo que eu não vi uma piranha desse tamanho. A última vez que eu vi uma piranha desse tamanho foi no Pantanal. Pode deixar, né? Tá tudo certo. Um paralelo. Aqui que é o poção, amor. Aqui sim que é o poção, ó. Tá muito cheio, vai ficar tudo. Tá ficando tudo muito igual. E lá ficou grande também. A gente tava pescando no ponto errado. Um ponto que nós chamamos de poção. É aqui. E nós paramos naquele lá e
Mas é isso aí, vamos pescar. Saiu uma grandona lá, o que importa. Vamos embora pescar. Olha o peixe, olha o peixe, olha o peixe, a piranha. Olha o caldo garantido, amor. A cara da pescadora lá. Aí. Isto! Aí o peixe da mulher, ó. Peixe na linha, hein, amor? Ó, que bichona. Maravilha. Que beleza, mais uma grandona. E eu tava ali pegando uns lambari também. Ai, ai. Que beleza aí, ó. Essa aqui vai pro frito. Gente, aproveitando para agradecer o comentário, a curtida de vocês, tá bom? Pessoal que tá se inscrevendo no canal, muito obrigado também pela força aí. E vamos embora, vamos se inscrever. Você que tá assistindo agora aí, não tá inscrito ainda, já se inscreve para acompanhar bastante vídeo assim. Nossa primeira pescaria embarcada aqui no canal, o rio tá bastante cheio ainda, mas vamos começar a tentar. Acompanha com nós!